Buenas noches, meus queridos. Como é que vocês estão? Tudo ótimo com vocês? Bom, essa é a primeira oportunidade que eu tô com de conversar com vocês aqui esse ano. Então, feliz ano novo, feliz 2024, que seja um ano com muita prosperidade, que seja um ano com muitas conquistas, que o caminho de vocês seja sempre iluminado para que você tome boas decisões, né? Que você tenha o discernimento e a partir disso daí faça um ano maravilhoso. Hoje eu vou estar junto com vocês, passando um pouco mais de conhecimento. Vou estar falando sobre gerenciamento de tempo e organização. É algo que eu particularmente precisei melhorar muito, principalmente para poder explicar mais a fundo para vocês e para estar colaborando de alguma forma. Então, eu vou passar aqui uns slides já. Só um minuto. Eu fechei a página que não era para fechar, mas como eu sou organizado, eu sei onde que estava, então só um minutinho. É o computador que está demorando, não é? Eu não tá. Finally. Agora compartilha. Tome. Todo mundo enxergando a minha tela. Áudio tá ok? Vamos então para cá. Agora sim, minha tela está travando um pouquinho para vocês? Não? Então deve ser a minha própria internet. Seguinte, mais uma aula então, que a gente vai dar continuidade aqui do BrainNet System, que é um programa de desenvolvimento de habilidades geradoras de riqueza. E é por isso que esse programa foi desenvolvido, é por esse motivo que nós estamos aqui reunidos. Você que está assistindo em casa, não pôde estar presente aqui na nossa reunião online. Muito, já digo parabéns por essa iniciativa de ir atrás de conhecimento, de autodesenvolvimento, porque isso com certeza vai te levar em grandes patamares. Então, aqui, explicando um pouco mais, sejam muito bem-vindos ao grupo de capacitação e desenvolvimento de habilidades geradoras de riqueza. O BrainNet System, ele foi preparado para desenvolver habilidades que, em conjunto, são responsáveis por 80% de todo o faturamento resultado nas suas próprias empresas, seguindo a regra universal dos números de Pareto. Aqui, para dar continuidade, para vocês anotarem certinho na agenda de vocês, esse é os treinamentos de janeiro, começou com o Martinho no dia 5, hoje, dia 12 do 1. Eu vou dar continuidade com gerenciamento de tempo e organização. No dia 19 do 1, vamos ter a Bruna Rubio. E dia 26 do 1, vamos ter a Isabelle Dória para falar um pouco sobre resiliência. Vou aqui, então, sobre o gerenciamento de tempo. Vou passar um pouco mais. Gerenciar o tempo de forma eficaz e manter a organização pessoal são habilidades cruciais para o sucesso dos nossos negócios. Elas permitem que os empreendedores e suas equipes sejam mais produtivos, concentrando-se nas tarefas mais importantes e evitando desperdício de tempo em atividades menos relevantes.
Além disso, a capacidade de gerenciar bem o tempo ajuda a reduzir o estresse, pois os Olá, meu empreendedores se amor. sentem mais no Beleza, amanhã controle de tem suas aula, tá? responsabilidades Isso, e amanhã. prazos, o que é essencial para um crescimento empresarial sustentável. Hoje, eu vou me apresentar um pouco mais. Opa, esse daqui não acabou ainda, não. Segura aí. Vou compartilhar outra tela, que é os slides que eu fiz. Já adianto que esse foi o primeiro slide que eu fiz na minha vida. Então, não vai ser bonito igual o do Martinho, não vai ser bem estruturadinho igual o do Martinho, mas pode ter certeza que as informações que vão estar ali e tudo que eu vou falar é de grande valor e vocês vão fazer um bom proveito disso também. Deixa eu mudar primeiro aqui minha tela também. Share. Certinho? Tá conseguindo enxergar? Fechou então. Vamos lá, gerenciamento de tempo e organização. Bom, primeiramente quem vos fala, sou Guilherme Rampazzo, tenho 24 anos, sou de Maringá, nasci aqui no Noroeste, né? Noroeste do Paraná, e sou brasileiro, também descendente de italiano, mas isso acaba sendo de menos. Sou corretor de imóveis já fazem praticamente 3 anos. É nesse mercado que eu comecei a entender que existia a venda de fato, que a venda era uma habilidade, que a venda era algo que poderia ser desenvolvido. Até então eu só ouvia, ah, existe o vendedor, vendedor, mas eu não sabia de fato que, além de vender, existia formas de você vender. Então, a partir daí foi quando eu tive contato com as vendas. Os meus hobbies é, na grande maioria, atividades físicas. Eu gosto muito de estar em movimento, gosto de incentivar as pessoas a se colocar em movimento e sempre estou disposto para ajudar alguma pessoa relacionada a isso. Desde antes, quando eu tinha lá os 8 anos, 7 anos de idade, eu ficava num clube lá que eu frequentava e eu via a sala de musculação e eu via as pessoas treinando, os caras já fortes assim. Eu falava, caramba, cara, quando é que eu vou fazer os 12 anos que pode entrar na academia aqui para eu começar a puxar uns ferros? Porque eu quero ficar forte igual esses caras aí, porque, pô. Eu nasci e acompanhei He-Man, Thundercats, esses caras, Super-Homem, Batman, os caras tudo forte. Falei, pô, quero ser forte igual esse cara. Então, por isso, eu sempre estudei muito sobre alimentação, sobre nutrição, sobre treinamento. E eu sou ex-estudante de nutrição, cursei durante 1 ano e meio. E com certeza isso também fez eu casar muito bem com a Hive. Um sonho, o meu sonho é conquistar a liberdade de uma maneira geral, tanto a liberdade financeira, eu ter a liberdade também geográfica, a liberdade de dar suporte para as pessoas e proporcionar, estender a mão e proporcionar isso também, que as pessoas conquistem essas vontades, que conquistem os seus sonhos, tanto que podem ser comprados com dinheiro. E também estou aqui para ajudar as pessoas que muitas vezes precisam de uma palavra, precisam de um aconselhamento. E justamente por isso que eu escolhi a Hive. E nós vamos descobrir. Oh, perdão. Nós vamos começar sobre organização, mas de verdade vamos começar pela desorganização. E a pergunta que eu faço para você é: você se considera uma pessoa desorganizada? A sua vida é um círculo perfeitinho? As suas metas você sempre atinge, a sua vida sempre está muito bem organizada, não tem falta de comunicação, muitas vezes nenhuma informação faltando, as coisas estão arrumadas na sua casa, na sua agenda, está tudo certo? Eu vou passar um pouco aqui mais sobre como a desorganização, que vocês precisam prestar muita atenção, que é importante vocês saberem o que a organização pode impactar na sua vida, porque muitas vezes você acredita que é só falta de vontade, você pode acreditar que é algum outro motivo, mas muitas vezes é a falta de organização. Então, 10 impactos negativos que podem ter na sua vida. O primeiro ali seria a perda de tempo. Vou até colocar como exemplo aqui. Vamos supor que você está na sua casa, tem uma call muito importante que vai acontecer sobre organização e gerenciamento de tempo, e você não sabe onde você colocou o seu carregador do notebook.
Você está acabando a bateria, daí você vai ter que sair caçando e não vai conseguir achar, vai procurar, vai ficar estressado, até que momento você encontra. Mas nisso tudo, por causa da falta de organização, você acabou perdendo muito tempo, né, procurando por esse bendito carregador. A baixa produtividade. Muitas vezes, se você estivesse conectado nessa call, você teria. Muitas vezes, você organizou o seu tempo, você separou um momento na sua agenda, ou tem algum compromisso que você acabou marcando em cima e você vai precisar sair no meio de uma reunião importante. Ou muitas vezes, o seu trabalho, você precisa realizar um número X de contatos, você precisa fazer um número X, de leitura, e você não organizou isso no seu dia, você vai acabar sendo improdutivo. E querendo ou não, ali o terceiro impacto negativo, o estresse e a ansiedade. Por quê? Você, quando não tem um dia planejado, quando você não tem uma semana planejada, você tem incerteza de como as coisas podem acontecer. Tudo bem, nada é 100% certo na nossa vida, mas a gente precisa programar para que isso reduza o máximo possível. Então, isso pode gerar ansiedade por não saber o que fazer. Por muitas vezes não conseguir tomar uma decisão por falta de organização, e isso também gera estresse, consequentemente. E isso vai acumulando, né? A perda de tempo, baixa produtividade, estresse, pode comprometer os seus relacionamentos. Você marcou de conversar com alguém, de fazer uma reunião com um prospect muito importante, muitas vezes uma pessoa próxima sua, uma pessoa, um empresário de respeito, você marcou a reunião para 7 horas. E você não chegou na hora porque você não tinha anotado na sua agenda. Imagina a forma, né, que isso daí poderia comprometer o seu relacionamento com a pessoa. Você falou que vai, apresentar algo, uma oportunidade para essa pessoa e já chegou atrasado, já começou totalmente errado. Ela muitas vezes não vai ter uma boa primeira impressão, por mais que ela já te conheça, né? Ela vai falar assim, pô, que falta de compromisso, muitas vezes com o próprio negócio dele que ele veio me apresentar e também com a questão do meu tempo, se você chegar atrasado. Se você preferir chegar atrasado ou adiantado, chegue adiantado, porque se você marcou 7 horas e chegou 7 horas, considere-se atrasado já. Não existe pontualidade. Você ou está antes ou está depois. O quinto ponto, a falta de foco. Realmente, igual eu falei, se você não tem um planejamento do seu dia, você não vai conseguir. Eu não estou passando o slide. Então, a falta de foco, muitas vezes, por você ter uma falta de organização, por você não saber exatamente o que você vai fazer, você não consegue dedicar a sua atenção. Muitas vezes, o seu foco vai ser em pensar qual que é a sua próxima atividade, em pensar o que é que você precisa fazer adiante. O sexto, prejuízos financeiros. Existe a organização financeira. Você sabe quanto você ganha todos os meses? Você sabe quanto você gasta todos os meses? Você sabe em que você gasta todos os meses? Se você não tem esse controle, a chance de você se endividar é muito alta. Se você tem o desejo de conquistar algo futuramente, que você precisa comprar com dinheiro, quanto por mês você vai precisar tá juntando ali, separando o dinheirinho para comprar? E realizar esse desejo seu. Então, também a organização ela está relacionada à parte das finanças. Oportunidades perdidas, e eu volto até ao exemplo que eu dei de você marcar com um prospect super importante. Você, muitas vezes, pela péssima imagem que você pode passar por uma falta de organização, você perdeu a oportunidade de muitas vezes cadastrar um potente afiliado. Então, a organização dá para ver até então que ela é super importante e isso vai afetando diretamente a sua vida. Em oitavo lugar, a saúde física e mental. Você precisa dedicar um tempo da sua agenda. Todo mundo, seja rico, seja pobre, seja negro, seja branco, pardo, mora no Brasil, mora nos Estados Unidos, tem 24 horas por dia. Você vai, investir essas 24 horas de que forma? Você precisa dormir, você precisa comer, você precisa se locomover. Quanto tempo você vai dedicar para o seu autodesenvolvimento? Quanto tempo você vai dedicar para o seu trabalho? Quanto tempo você vai se dedicar para a sua família? Então,
isso também vai te acarretar em muitas vezes em problemas mentais, em não estar se mantendo ativo intelectualmente, em estar estudando, ou em não estar se programando para fazer uma atividade física. Não estou falando que você precisa ir para academia todos os dias, fazer 1 hora de musculação. Se você fizer uma caminhada de meia hora todos os dias, você não precisa correr, você já sai ali do quadro de sedentarismo. E o sedentarismo, ele provoca, ele causa, ele traz muitas doenças e muitos prejuízos à vida. E nono ponto, a desmotivação. E também já vou comentar sobre o impacto na autoestima. Você começa a perceber que você está desorganizado, que as coisas não estão indo bem na sua vida. Você se propôs a fazer alguma coisa, durante o mês, durante o dia, durante o ano, e você não concretizou isso. Você acha que o fato de você não ter conseguido atingir o objetivo que você colocou claramente não vai inconscientemente o seu cérebro te dizer que você não é capaz disso? Você vai perder cada vez mais vontade de executar certas coisas. Você vai, se você não atinge os seus objetivos, como é que você vai se sentir capaz de assumir uma responsabilidade ainda maior que pode te levar para altos patamares? Então, é tudo uma grande construção, mas de pequenas pecinhas. E essas pecinhas, elas precisam ser organizadas. E nada mais justo, né, você se tornar uma pessoa organizada, e aqui nesse treinamento você vai entender como você pode ser organizado. Vou te trazer algumas informações aqui muito importantes. E também, caso você se considere uma pessoa super organizada, eu convido você ao nosso grupo a estar passando mais informação, a convidar para fazer um bate-papo, para trocar mais conhecimento, porque isso com certeza vai agregar, não na sua vida, porque quando você ensina, você aprende mais ainda, mas também outras pessoas que podem precisar estar se organizando cada vez mais. Então, qual que é o conceito de organização? É a forma como dispõe um sistema para atingir os resultados pretendidos. Um exemplo de sistema é muitas vezes uma lista de tarefas, aquelas listinhas que você coloca, o que você tem que fazer, você vai colocando o checkzinho, né? O de certinho que você concluiu, ou muitas vezes você utiliza uma agenda ou algum aplicativo como instrumento ali para te ajudar na organização. E nada melhor do que falar de resultados pretendidos numa época como essa. A gente está em janeiro, dia 12, a gente está começando o ano. Só que praticamente já se foi quase 5% do nosso ano, ou um pouquinho menos. Você já se colocou em movimento? Você já colocou no papel o que você precisa fazer para esse ano? Quais são os seus objetivos? E eu quero trazer um pouco sobre metas e identidade. E falando sobre metas, o que eu posso dizer, na verdade, o que eu não? O que a ciência diz sobre as metas? Eu vou pegar aqui, ó, as metas, quando você vai fazer um planejamento, você ter poucas metas é mais interessante do que você ter mais metas. Por quê? Porque a gente tem energia, a gente tem foco, a gente tem intencionalidade, só que você dividir a sua atenção entre muitas coisas ao longo do dia pode ser prejudicial. Então, você precisa, de preferência, ter poucas metas do que muitas metas. Porque se você também for organizar muitas metas ao longo de uma rotina, se você colocar na ponta do lápis, você vai ver que muitas vezes você não vai dar conta disso. E o que que se refere à identidade que eu coloquei aqui? A identidade está muito relacionada ao porquê. Está muito relacionada à motivação. Muitas pessoas já ouviram, né? Motivação, o que que é? É motivo para ação. Motivação não é a mesma coisa do que euforia, do que você tá energizado assim para fazer as coisas, para você acordar e falar assim: uhul, vou fazer 20 prospecções, eu vou fazer não sei quantas reuniões. Isso é você tá animado, mas você está motivado é você ter um motivo maior, é você ter um porquê fazer aquilo. Então, motivo para a ação. Então, vamos supor, uma meta você coloca ela como um exemplo: correr 10 km.
Tá bom. É... Toma uma aguinha. Tá bom, mas por que você quer correr 10 km? Porque você só colocar, ah, quero correr 10 km, não vai ser tão motivador. Ah, eu quero me tornar rico. Tá, mas o que que é se tornar rico para você? Ah, eu quero muitas vezes ser saudável. Ser saudável já é algo interessante. Por quê? Porque se você quer ser uma pessoa saudável, você quer ser uma pessoa ativa, quer ser uma pessoa que tem hábitos diferentes, você já começa a ter motivos para ação. Motivo de cuidar da sua saúde, motivo de prevenir as doenças. Então, muitas vezes, fazer 3 treinos por semana, olhando que você vai se tornar uma pessoa mais saudável, que você vai ser uma pessoa com menos probabilidade de ter doença, isso é muito mais motivador do que apenas falar que vai correr 10 km. E também outras coisas sobre as metas. As metas, quanto mais específicas, elas são melhores. E isso para o curto prazo. E eu falo curto prazo, muitas vezes é 1 ano. Longo prazo é mais de 1 ano e por aí vai. Então, a identidade, você gerar uma identidade é muito importante para você ter a motivação e para você ter longevidade nisso, para você ter um longo prazo. Já para definir metas é algo específico. Então, a identidade é você se tornar uma pessoa saudável. E as metas muitas vezes é fazer 3 treinos por semana. A identidade que você pode gerar, uma pessoa bem-sucedida, uma pessoa que tem muito conhecimento, que pode agregar muito na vida das pessoas. E a meta é ler 20 minutos por dia, é conversar com uma pessoa de uma área específica que você tem interesse em desenvolver. Aí você já começa a ter algo um pouco mais palpável. E também sobre ser ambicioso em colocar as metas nos papéis. Porque sonhar grande, sonhar pequeno, você realmente vai gastar a mesma energia. E eu estava vendo um podcast e eles falaram assim que existe um grande perigo em você sonhar pequeno. Porque imagina se dá certo. E você perde a capacidade de sonhar cada vez mais grande. Imagina você se limita àquele sonho pequeno e você não consegue mais. Mas, obviamente, você precisa sonhar grande, mas precisa ser algo também palpável, assim como eu disse. Você tem que ser algo que é possível ser realizado. Pode ser a longo prazo, mas precisa ser realista, conforme as coisas vão acontecendo. E eu vi até uma frase, eu postei recentemente no Instagram, que é o seguinte. Não lembro exatamente as palavras, mas é: mire nas estrelas, use as estrelas como um caminho, como uma direção, e que se você não conseguir chegar nas estrelas, provavelmente você chegou muito mais alto do que você imaginava. Então, mire lá em cima, não seja uma pessoa, não se sinta mal em sonhar grande, não se sinta mal em falar que você quer ter muitas vezes algo relacionado ao dinheiro, que para outras pessoas é algo extravagante, é dinheiro jogado fora, porque você poderia ajudar muitas pessoas. Opa, pera lá. Mas você está fazendo isso tudo com um motivo maior. Agora, se as pessoas, o que as pessoas pensam de você em relação a isso está te impactando, muitas vezes você não está com algo muito bem definido, porque se você tivesse algo mais definido, isso não ia te atrapalhar tanto. O slide passou agora, só para ter certeza. Não passou? Só um minuto. Eu vou parar aqui o compartilhamento. Quem ficou de me ajudar aquela vez era o Breno, ele sabia como fazia, né? É que normalmente, Gui, quando você coloca no modo apresentação do PowerPoint, é como se abrisse uma nova página no seu Quando computador. eu Então, passo. às vezes, então você tem que compartilhar aquela página da apresentação, entendeu? Quando você aperta para compartilhar no Zoom.
Então, uma sugestão, aperta no modo apresentação de slides ali, que é naquele, ali embaixo, do lado do mais e do menos, né, de dar zoom e de tirar o zoom. Você aperta naquele modo apresentação, vai ficar a tela inteira. Daí você dá um Alt Tab para você trocar para a tela do Zoom, compartilha a tela daquela apresentação. Perfeito, agora eu entendi, Martinho. Você é maravilhoso. Obrigado por me ajudar, cara. Agora a tela tá. Vamos ver. Passou? Então vamos falar sobre desenvolvimento de objetivos. Muitas pessoas já ouviram muito falar disso, é algo muito comum. Só que eu acredito que seja uma ferramenta muito importante, porque isso realmente te traz clareza de como você vai, colocar no papel os seus objetivos. Então, o método SMART, ou para quem não gosta muito de inglês, não gosta muito de estudar, pode ser MART também. A diferença é que vai inverter o temporal pelo específico e vai ficar, na verdade, não, ele vai subir um e vai ficar MART certinho. Perfeito? Então, como que a gente vai desenvolver um objetivo? Através dessas letras que formam essa palavra, a primeira aqui no caso seria uma meta, ela precisa ser específica. Igual eu disse para você, tá, eu tenho a meta de correr 10 quilômetros. Eu tenho a meta de me tornar partner. Eu tenho a meta de comer uma fruta por dia. Eu tenho a meta de trabalhar 1 hora mais por dia. Isso é algo específico. Então, perguntas que te ajudam a trazer algo específico é o quê, quem, onde e quando. A meta, ela precisa ser mensurável. Ela precisa ter um início, um meio e um fim. Tá, mas o que que seria essa parte do meio? Seria, você precisa desenvolver checkpoints. Quais são os seus checkpoints? Vamos supor que você começa um projeto. E o checkpoint é uma forma de você entender que você está tendo progresso. Porque se vamos supor, se você coloca, minha meta é de ter acumular 10 mil reais. Você tem um checkpoint no quê? Você vai ter a sua conta, você vai olhar, ó, agora estou com 1.000 reais. Daqui 2 meses, 2.000 reais. Tá de acordo com o cronograma? Então você está tendo essa clareza de que você está indo para o caminho certo e provavelmente vai chegar no seu objetivo. Uma meta, ela precisa ser alcançável. E igual eu falei mesmo, você precisa ser ambicioso, precisa mirar nas estrelas, mas precisa ser algo que seja palpável. Nada é impossível, mas existem coisas que a probabilidade é muito baixa. E por que a gente não deve colocar algo com a probabilidade muito baixa de se concretizar? Justamente pelo que a gente conversou no início sobre você perder a autoestima por não conseguir atingir essa meta, por te gerar frustração, por muitas vezes te trazer ansiedade ou alguma outra coisa do tipo. Uma meta, ela precisa ser relevante. Tá, sua meta é ser partner. Entendi. A minha também é. Você quer ser partner por quê? Porque ganha muito dinheiro? É, eu acho que isso daí não é muito claro, porque ganha muito dinheiro. Tipo assim, tá, mas o dinheiro, você vai comer dinheiro? Você vai fazer o quê com dinheiro? Por que vai ser bom você ser partner? Muitas vezes você quer ser uma referência para as pessoas? Você quer ser partner porque o que você vai ter de remuneração, você consegue impactar outras vidas? Você consegue, trazer segurança para sua família? Você consegue ter segurança, a sua própria segurança, né? De muitas vezes dormir num travesseiro, numa cama confortável, saber que no dia seguinte vai ter o café da manhã para comer, que você vai poder viajar muitas vezes para o lugar que você quiser, porque, pô, partner, você sabe, né? Partner você faz praticamente o que você quiser, quase na hora que quiser. Só que até lá, eu vou te falar, não é fácil. Não é nada fácil. Eu não cheguei lá ainda. Muitas pessoas, hoje em dia, ainda não tem nenhum partner. Só para você ver o quão difícil é. Mas com certeza haverão partners e haverão pessoas ainda maiores do que partners, porque ele até então é o nosso teto.
mas esse teto ele pode subir de nível, né? Então não vamos falar que é um teto, é um elevador do Willy Wonka. Você, não sei se você já assistiu o filme Willy Wonka. Você pega o elevador lá no filme, no final do filme, e ele começa a subir, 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 até que chega no último andar e ele sai voando. Então é mais ou menos igual a Hive. Pode ser que você vai subir até o partner e vai chegar um momento que esse elevador ele vai sair voando. E o que vai te esperar quando chegar esse dia, a gente não tem noção alguma, a gente só sabe que é algo que vai ser muito maravilhoso, vai ser transformador na vida de muitas pessoas. E uma meta, ela também precisa ser, ela precisa ser temporal. Por quê? Ela precisa ter um prazo para acabar. Ah, eu preciso acumular 10 mil reais. Você precisa acumular 10 mil reais até morrer? Você precisa acumular 10 mil reais até amanhã? Você precisa acumular 10 mil reais até quando? Você precisa ter essa referência justamente por ser algo mensurável, por ter um início, um meio, um fim, por você ter processos. Então, eu coloquei aqui um exemplo para vocês. O exemplo é o quê? Um objetivo, e é um objetivo meu, e eu vou querer compartilhar ele com vocês. É me tornar embaixador até o fim do ano de 2024. É totalmente possível. Pessoas já dentro da nossa empresa mostrou que é mais do que possível, que as pessoas já superaram esse patamar em 2, 3 meses. Nem me recordo em quanto tempo foi o recorde que a pessoa fez, mas ela cresceu absurdamente. Então, é uma meta palpável, que eu acredito que é pé no chão. Em desenvolver com meu outro trabalho vai ser algo ainda assim desafiador. Porque não é algo fácil, não depende apenas de mim, mas eu preciso fazer a maior parte de ir atrás. Ela é mensurável? Opa, perdão. Ela é específica? Sim, porque é me tornar embaixador. Ela é mensurável? Sim, porque se eu tiver o início dia 1º de janeiro até o fim do ano, se eu subir um patamar a cada 4 meses, eu vou atingir o embaixador. Porque hoje em dia eu estou, por enquanto, como influenciador. E logo, logo, eu pretendo estar cada vez subindo com esse elevadorzinho aí que eu comentei. É alcançável? De que forma é alcançável? Já coloquei aqui o mod, né? O modus operandi e algumas diárias. Eu vou fazer o quê? 5 prospecções por dia. Eu vou fazer 20 minutos de leitura de um livro. Eu vou fazer 20 minutos. De um audiobook, vou ouvir durante 20 minutos, e isso é mínimo. Se eu dividir muito bem o meu tempo, sobrar um tempinho a mais, eu posso tirar para um lazer, eu posso tirar muitas vezes para ler um livro que eu acabei engajando ali, e por ter me proposto 20 minutos para não atrapalhar algumas outras tarefas, eu posso ler um pouco mais dele. E também participar ali de, no mínimo, 3 reuniões de equipe por semana. Porque eu acredito que é muito importante a gente ter esse contato de estar sempre, né, buscando energia, pessoas com o mesmo propósito, para lembrar o porquê você está na empresa, mostrar, lembrar o motivo pelo qual você começou tudo isso. E também é alcançável porque eu vou colocar como meta me comunicar com as pessoas em todos os ambientes. Preciso desenvolver mais minha comunicação, preciso falar mais do meu negócio. Aí faltou, na verdade, o número. Então, falar com uma, me comunicar com mais com as pessoas, e no caso seria 2 pessoas no dia. Falar sobre a empresa, falar que eu vendo o negócio. E isso sem contar com o Instagram, porque eu vira e mexe, eu estou publicando alguma coisa. E isso é boca a boca, porque a nossa empresa ela foi desenvolvida no boca a boca. Então, se você não treinar a sua comunicação, se você não se forçar a falar sobre o seu negócio, ela não vai crescer tanto. Muita gente se arrisca no dropshipping, muitas vezes se arrisca em patrocinar alguma coisa, só que o que vai te trazer recorrência, o que vai te trazer identificação com seus clientes é realmente estar conversando, estar próximo, estar publicando mais no Instagram sobre a sua empresa, sobre o seu produto, sobre como são as coisas, sobre o que você pensa, porque as pessoas elas se reconhecem com pessoas. É relevante? É relevante porque se eu atingir embaixador, eu vou estar promovendo a minha saúde, eu vou estar impactando mais
a saúde de mais pessoas ou estar prevenindo doenças. E eu pretendo me tornar um exemplo de que é possível crescer na Hive batendo o patamar de embaixador. Porque eu iniciei como um afiliado, me tornei um influenciador. Eu posso chegar em embaixador? Daí, quando você mostra para a pessoa que ela pode se tornar uma embaixadora também, ou embaixador, depois você mostra que dá para bater um head, depois você mostra que dá para bater partner. E isso vai fazer também o que a sua equipe ela se movimente mais ainda, porque ela está vendo que é possível e que tem alguém muito próximo que ela pode ter o contato de telefone para mandar um WhatsApp que está fazendo isso. E essa pessoa pode estar te ajudando ao longo desse caminho. É temporal? É temporal porque eu pretendo realizar isso até o dia 31/12 de 2024, o último ano do dia. Então, aqui uma frase, uma construção, muitas vezes para você colocar e escrever em algum lugar. Eu vou me tornar embaixador, subir um patamar a cada 4 meses, prospectando, investindo tempo em autodesenvolvimento e networking e me tornando um bom exemplo de que é possível crescer na Hive até o dia 31/12 de 2024. E aqui eu trouxe algumas coisas que são muito importantes sobre você planejar suas metas. Pensar em metas é muito importante, porque você precisa ter um norte. Pensar smart. Então você precisa saber se ela é específica, mensurável, alcançável, relevante e temporal, para você não se frustrar futuramente. Você escrever as suas metas é mais interessante ainda do que você apenas pensar nas suas metas. Você criar um plano de ação para suas metas é muito mais interessante do que você apenas pensar ou apenas escrever as suas metas. Você dividir os dias, quando, em que momento do dia você vai fazer de forma estratégica. E algo curioso aqui que eu trouxe, que é eu acho que está muito ligado a uma superstição. Não sei se algum de vocês podem ter, mas é sobre contar uma meta, um desejo do coração, algo que você tenha, que você compartilha com alguém. Dizem muitos, né, que você compartilhar algo antes de realizar faz com que isso não realize, né? Eu acredito que isso acaba se tornando uma muleta para quando os seus objetivos não são alcançados. Então, mas eu vou precisar agora sair falando para todo mundo o que eu quero da vida? Não, não é assim também. Você tem que falar para quem? Para as pessoas que têm um objetivo em comum, para as pessoas que estão ao seu lado, te acompanhando, te incentivando, que muitas vezes têm o mesmo objetivo. Essas pessoas aí, um amigo próximo, um parente, uma pessoa que ela pode a cada. A minha meta é daqui um ano, praticamente. Mas as pessoas que souberem disso aí, que têm intimidade suficiente, eu deixo totalmente você falar assim: e aí, Gui, como é que tá? Tá fazendo essa prospecção? Você lembra o motivo pelo qual você começou? Por que você colocou essa meta de ser embaixador? Eu vou dar total liberdade para você. Por quê? Porque eu me comprometi. Eu sei que se você está assistindo isso, você tem provavelmente um objetivo muito semelhante ao meu. Pode ser. Muitas vezes você não tem o objetivo de bater partner, mas você pode ter o objetivo de se tornar uma pessoa mais saudável. Você pode ser uma pessoa que tem o objetivo de muitas vezes se desenvolver, de criar habilidades para desenvolver em outros aspectos da sua vida, porque você está aprendendo a se organizar aqui. No início nós já falamos. Você vai se organizar muitas vezes para um projeto como a Hive, só que isso vai impactar na sua vida. Então, aqui nós vamos entrar sobre o gerenciamento de tempo. O gerenciamento de tempo, o que que ele é? É um processo de organizar e planejar como dividir o seu tempo entre diferentes atividades. Então, nós organizarmos é saber o que a gente precisa saber. Agora, o gerenciamento de tempo é saber quanto tempo a gente precisa para isso. É a gente saber quanto a gente gasta muitas vezes. Vamos supor, você tem um compromisso e não é no lugar na onde você está. Você leva em consideração quando você coloca na sua agenda que você vai ter um tempo de locomoção? Você coloca na sua agenda que você faz 5, 4, 3 refeições por dia? Você coloca aquele tempo, você anota aquele tempo ali que você está. Você sabe quanto tempo você gasta de celular? Então, aqui eu vou trazer alguns pontos importantes. E eu quero começar por esse,
que é relacionado ao quê? A distração. Por quê? Distração no gerenciamento de tempo, ele vai acabar com toda a sua rotina, vai acabar com o seu sono, vai acabar com tudo que você tem planejado. E eu queria saber, alguém tem nomofobia? Alguém já ouviu falar sobre nomofobia? Nomofobia é o vício em celular. E acredito que nem sei dizer a porcentagem de pessoas que deve ter isso daí, que são dependentes totalmente do celular, são pessoas que se distraem muito fácil em estar assistindo muitas vezes um filme, em vez de estar focado ali de entender o filme, a pessoa pega o celular, ou de estar no trabalho ali focado 100%, ela vai e começa a mexer no TikTok. Não vou falar que é importante você ter tempo de lazer, mas você precisa ter planejado em que momento você vai ter esse lazer. Porque a gente precisa relaxar, a gente precisa de um fluid plus ali para ajudar na energia quando a gente está cansado, que eu estou colocando em comparação ao lazer. E as distrações também, por exemplo, o celular, ou muitas vezes conversa. Eu sei que distração é algo muito comum para as pessoas que têm TDAH. Elas têm maior dificuldade em estar se concentrando em atividades. E é um grande desafio. Só que também existem inúmeras pesquisas que o TDAH ele pode ter um déficit de atenção, só que ele tem hiperfoco. Então, se ele descobrir que o hiperfoco dele é em desenvolver a raiva, eu conheço gente que tem TDAH diagnosticado e o cara tem hiperfoco no trabalho. Você acha que o cara vai ser um bom profissional? Ele vai ser um excelente profissional, sem sombra de dúvidas. E outra coisa, a distração muitas vezes tem aquele, ah, eu consigo fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Muitas pessoas falam que, ah, homem não consegue, mas mulher consegue. Eu não sei exatamente se existe alguém na face da Terra que tem essa capacidade. Porque a gente nem sempre tem 100% da atenção. Mas é. Não tem como você colocar. Se a gente já não tem quase 100%, imagina dividir 100% em duas atividades. Porque não tem como você não presta 200% de atenção. É 100%, só vai até isso. E você vai dedicar o seu foco, a sua atenção em quê? Então, outra coisa, um ponto muito importante sobre o gerenciamento de tempo é aprender a dizer não. É algo que eu adotei para minha vida há pouco tempo. Porque você dizer não e entender que muitas vezes alguém te chamou para uma festa. Você pode gostar muito de festar, mas você tem um compromisso amanhã. E você fala sim para essa pessoa e vai dormir tarde. Você vai chegar no dia seguinte, você vai acordar arrependido. Vai ter curtido muito, mas você vai acordar arrependido, vai estar de ressaca, vai estar mal-humorado, vai estar estressado, você não vai estar querendo fazer nada, só vai querer ficar ali só tomando água, só existindo, só sendo improdutivo. Agora, se você é uma pessoa que começa a falar não para uns convites como esse, porque você disse não para um evento, mas inversamente, você acabou dizendo sim para alguma outra coisa. Você disse sim para muitas vezes, se você for dormir cedo, para uma qualidade de sono melhor. Você disse sim, se você dormir melhor também, que você vai ser mais produtivo no dia seguinte, que você vai estar mais cansado, que você vai estar mais feliz. Então, sempre quando alguém te pede para fazer algo, você precisa ver se é algo importante, se é relevante para aquela pessoa, se merece a sua energia, se não vai impactar nas suas tarefas, porque se você se propôs a fazer algo, você precisa cumprir com o que você propôs, então você precisa saber se isso não vai impactar. Então, a partir do momento que você começa a falar não, você começa a falar sim para suas próprias vontades. É isso que eu vejo muito, e é isso que tem me moldado cada vez mais, tem me ajudado muito na minha rotina, na minha vida no geral, e eu adianto alguma coisa. É que quando você começa a falar não, existem pessoas que não entendem o não. Às vezes, pessoas próximas.
pessoas que vão falar que você está abandonando ela, pessoa que vai falar que você está fazendo descaso. Obviamente, tudo precisa de inteligência emocional para você gerir isso da melhor forma, para você saber quando precisa falar sim e quando precisa falar não. Mas muitas pessoas podem se afastar por você não começar a frequentar muito mais festa, por muitas vezes você colocou o objetivo de parar de beber. Daí você chega numa festa que você se propôs aí e recusa uma bebida. Daí você, não, quem que é esse moleque? Pô, você não vai beber? Como assim? Quem é o Guilherme que eu conheci antes? Esse é o Guilherme mudado, esse é o Guilherme que está buscando algo melhor. Esse é o Martinho que está buscando algo melhor. Martinho mesmo estava comentando esses dias que ele mudou completamente a rotina dele. Depois, se eu não me engano, dos 16 anos de idade, que ele estava se alimentando mal, estava dormindo mal, só maus hábitos, e isso estava impactando negativamente a vida dele, e ele falou assim: eu preciso mudar. Então, isso é muito importante. E organizar o seu dia. Você. O que eu dou de conselho sobre a organização do dia é que você faça isso no dia anterior. Isso vai ajudar, se você é uma pessoa ansiosa, a diminuir a sua ansiedade. Tanto é que se é importante você ver o que você vai fazer no dia de amanhã, mas uma técnica, caso você tenha dificuldade em dormir, é você deitar a cabeça no travesseiro, respirar fundo e começar a imaginar o seu dia de amanhã. Mas não é assim, ah, eu vou acordar e vou fazer, tenho compromisso ali, tenho que ir lá, depois vou treinar, vou fazer isso e acabou. Não. Você vai se imaginar abrindo os olhos, você vai se imaginar levantando da sua cama, tomando um copo de água, você andando pela sua casa. E isso é uma técnica de meditação também, porque é o mindfulness, você está 100% concentrado no seu dia de amanhã. E a nossa mente, ela não entende o que é realidade e o que não é realidade. Então, quando você acordar no dia seguinte, você já viveu aquele dia uma vez. Então, você vai fazer com muito mais tranquilidade, você vai, as palavras vão sair muito mais fáceis, porque você pode se imaginar falando, tendo conversas com as pessoas, do que eu vou falar para aquela pessoa. Então, eu quero trazer aqui uma ferramenta muito interessante, que é para você gerir as suas prioridades. E para você organizar através dessa matriz, que chama Matriz de Eisenhower, para organizar a sua agenda. E qual que é a questão dela? Existem um campo que é algo importante, não importante, urgente e não urgente. E como é que funciona? Então vamos pegar esse primeiro quadrante aqui, que é o rosa, que é algo importante e é algo urgente. Muitas vezes é alguma coisa que chegou ali do nada, você não esperava por aquela informação, por ter que. Você viu que tem um boleto e precisa ser pago hoje. Porque se deixar para pagar amanhã, vai ter multa, vai ter juros, vai ter um monte de coisa em cima disso. Ou que muitas vezes aconteceu um acidente com alguém e você, pô, é importante e é urgente. Você precisa fazer isso imediatamente. Tá. Agora, algo importante e não urgente. Se você tiver uma boa organização e um bom gerenciamento do seu tempo, a tendência é que a maioria das coisas se encaixem nesse quadrante e ele é um dos mais importantes, que são as coisas que não são urgentes, mas estão programadas para que você faça isso de forma categórica, de forma linear, no seu dia. Então, algo não importante e urgente. O que que não é importante e é urgente você precisa delegar? Então, vamos supor algo importante e não urgente. Eu hoje, é um exemplo meu, eu ainda não fiz os meus 20 minutos de audiobook. É algo importante, mas não é urgente, porque eu ainda não fui dormir e eu posso realizar essa tarefa. Então, isso está no meu quadrante de não importante e urgente. E através dessa forma eu vou organizando na minha agenda. E algo não importante e não urgente, elimina da sua vida. Algo que eu tenho feito é, eu percebi que realmente eu passava muito tempo me distraindo com o celular. É algo que o celular,
ele, não vou falar que ele é extremamente importante, mas é momentos e momentos. Para os momentos que ele não é importante e que não é urgente, eu preciso eliminar isso, para eu focar 100% no que eu estou fazendo no momento. E algo que eu falo até mesmo sobre o celular, evitem utilizar ele ao acordar. Principalmente se você é a pessoa que acorda e já pega o celular, começa a ver Instagram, começa a ver Reels, e nem levou toda a cama, sua dopamina vai começar a subir, subir, subir. Como é que você vai levar? Cara, você tá ali na sua cama, gostosinho, no quentinho, no ar-condicionado, muitas vezes, e começou a ver um monte de coisa legal. Qual que vai ser a graça de você levantar e começar o seu dia? Então, começa abrindo os olhos, levantando da sua cama, fazendo sua rotina. Não sei se você gosta de treinar de manhã, se você faz uma meditação, se você gosta de colocar uma leitura pela manhã. São coisas que muitas vezes podem ser difíceis. É um conselho: coloque as coisas mais difíceis no início do seu dia, porque a gente tem uma barra de energia. E essa barra de energia, ela é para o seu dia. E existem o grau de energia que cada atividade é necessária. Então, coloca as atividades mais difíceis. Você tem dificuldade em prospectar? O meu conselho é que você coloque isso de manhã. Isso vai te ajudar demais. Então, a matriz de Eisenhower, espero que tenha ficado claro. Aqui, eu coloquei alguns podcasts que eu acabei utilizando até mesmo como referência. São de pessoas que eu gosto de acompanhar. Um é do Joel Jota, um grande parceiro do Caio Carneiro. Se você está assistindo esse vídeo, é muito provável que você conheça o Caio Carneiro, porque ele veio desse mundo das vendas diretas, do marketing multinível, e ele é um grande amigo. E o Joel Jota, ele é uma pessoa que está sempre. Ele é uma pessoa que vende performance. Ele é uma pessoa que, com certeza, esse podcast, Como Ter Produtividade Máxima, Estratégias Comprovadas para 2014, é algo que pode te dar mais clareza, pode te dar um caminho mais claro para você seguir e fazer de um ano maravilhoso. Esse também é o Matheus Paderes. Ele foi no podcast do Wesley Delanogari. Ele é um neurocientista. Para quem gosta de acompanhar, gosta de ciência, gosta de dados baseados em artigos científicos, coisas que têm comprovação, falando sobre você como ser menos procrastinador. Muitas vezes tem alguns podcasts que falam sobre TDAH, sobre depressão, fala sobre corrida, fala sobre alimentação. É um podcast que, de forma científica, vai abordar diversos temas da vida e que me ajuda bastante. E esse daqui também é do Jerônimo, e ele lançou esse vídeo há algum tempo. São 10 técnicas que eu uso, ele no caso, para gerenciar o tempo. É um podcast que o quadro se chama Sai da Média. E é algo que eu comecei a acompanhar recentemente, tenho gostado muito disso. E aqui eu trouxe bônus também de produtividade. Alguém já ouviu falar da técnica Pomodoro? A técnica Pomodoro, ela consiste no quê? Em você separar a sua agenda e em separar os seus afazeres por blocos de tempo. Muitos aconselham a fazer o bloco de tempo do quê? De fazer 25 minutos de foco total numa atividade. Celular, coloca no modo avião, coloca fone de ouvido se tiver gente conversando e foca 100% na sua atividade. E uma pausa de 5 minutos. Depois, mais 25 minutos de foco, 5 minutos de descansos. E faz isso 4 vezes. Quando você fizer 4 ciclos, você pode tirar um descanso de 10, 15, até 30 minutos no caso. Só que depende muito de pessoa para pessoa. Essa é uma técnica que ajuda muito nas pessoas que têm TDAH, porque você coloca blocos menores de tempo e coloca ali um tempo para descanso. Algumas outras pessoas precisam, para pegar no vácuo, né, para pegar no tranco ali, um pouco mais de tempo de concentração. Então, não se limite a ficar 25 e 5 de descanso. Coloque 30, 40, 45 minutos de descanso. Não passe de 1 hora, porque a atenção ela pode se dispersar muito quando passa de um tempo já de 1 hora. Ninguém consegue fazer 7 horas seguidas de uma atividade sem baixar a produtividade. E você ter esses descansos, essas pausas, é extremamente importante. Tanto é que acredito que todo mundo aqui já viu
não precisa nem ter visto a corrida toda, mas já viu uma parte de uma corrida de Fórmula 1. Os carros, eles param para fazer o pit stop. Porque se eles não fizerem a pausa ali, a chance de dar muito ruim é altíssima. Então, não negligencie a pausa. E eu dou até como exemplo, muitas vezes você utilizar essas pausas para fazer uma meditação, para você colocar uma música que você gosta e relaxar. Só que não vai ficar 100% focado ali no seu trabalho e nos 5 minutos você vai entrar para o Instagram, vai ler outra coisa, porque isso vai necessitar de uma atenção maior em algo que pode estar te sobrecarregando. E eu também vou disponibilizar no grupo tabelas de monitoramento de hábitos ou tarefas diárias. Eu comecei a utilizar esse ano, no caso, aqui estão as minhas. Uma delas é para um controle mensal. Então, essa da direita é para você fazer o controle mensal. Ali do lado esquerdo você coloca os hábitos, as suas metas mensais. E você vai marcando, ou caso você prefira marcar quando você não faça, e você vai preenchendo isso daí, para você sempre estar relembrando o que você precisa fazer no seu dia, se você já fez. Porque quando você está vendo tudo sendo preenchido ali, e tem uma bolinha faltando. Nossa, você fala assim: não vou conseguir dormir sem antes fazer esse negócio, cara. Não vou deixar minha lista feia, não. Agora que eu comecei a preencher tudo, eu vou jogar tudo pro alto? Não tem como. E também eu coloquei hábitos que eu coloquei como meta anual. Vou até dar como exemplo aqui: no hábito anual, eu coloquei de treinar 314 vezes no ano. Isso é equivalente a 6 treinos por semana. E eu vou poder tirar um dia de descanso. E isso sem contar que durante o ano eu posso ficar doente. Então, eu nem estou levando isso em consideração, porque eu vou descansar a intenção a cada 15 dias, não é a cada semana, para fazer ter uma gordurinha lá para o final do ano, se eu quiser tirar uns diazinhos de boa. Mas vai ser um ano bem, bem focado nessa parte. E principalmente na atividade cardiovascular. Existem pesquisas científicas que comprovam que se você fizer 150 minutos de exercício cardiovascular, de uma corrida, uma bicicleta, uma natação, por semana, isso reduz em até mais de 50% da sua ansiedade. E eu sou uma pessoa ansiosa. Só que a partir do momento que eu descobri isso e coloquei essa atividade no meu dia a dia, a minha ansiedade abaixou demais. O cardiovascular, ele ajuda a liberar muito mais hormônios também relacionados ao bem-estar, à felicidade. Um hábito que eu coloquei aqui, por exemplo, na parte mensal, eu coloquei, por exemplo, é um interessante. Não falar mal de alguém ou falar mal de mim. Não vou falar que eu vou falar de alguém, vou destruir a pessoa, só falar um monte de coisa. Mas eu acredito que se eu não tenho nada de bom para falar dessa pessoa, que eu fique calado. Porque isso, o que sai da nossa boca é algo que é contagiante. E não vai só contagiar as pessoas em perceber muitas vezes que aquela pessoa é ruim, ou a quem está ouvindo falar mal daquela pessoa pensar assim, se ela está falando mal de uma pessoa que a gente conhece, muitas vezes em comum, a chance dela falar mal de mim é muito alta. E eu não quero ser esse tipo de pessoa. Eu quero ser a pessoa que exalta as pessoas pelas qualidades, a pessoa que ajuda quando necessário. Eu quero ser a pessoa que não fala mal de mim mesmo. Porque se você colocar na sua cabeça que você não consegue e repetir isso muito, você não vai conseguir. Se você falar que não é capaz de atingir um patamar dentro da nossa empresa, a chance de você conseguir é baixa. Se você falar que não tem tempo, muitas vezes, realmente, você não tem tempo, porque a sua prioridade é ficar no celular, porque a sua prioridade é não fazer o que importa. Então, eu tenho essa lista, né, para a parte anual, e também tenho a lista para a parte mensal. E essa parte mensal, ela vai ser composta por trimestres, né? Então, vai ser 3 folhas dessa que eu vou utilizar, e para fazer um monitoramento do meu ano total.
E isso também, como é algo recente que eu comecei a fazer, eu estou entendendo como cada atividade se encaixa no meu dia, quanto cada atividade realmente requer, quanto tempo. Então, quando você começa a se propor a fazer algumas coisas no seu dia, você muitas vezes pode se sentir sobrecarregado, ou no fim do dia você falou assim: pô, cara, eu acho que eu coloquei pouca coisa ainda, dá para colocar mais tempo de leitura, dá para colocar mais prospecção. Então, você, a partir do momento que você começa a colocar no papel o que você faz, o que você precisa fazer, você consegue ter comparação. Porque, na cabeça, você pode falar: ah, eu consigo marcar tudo na cabeça. Alguma coisa ou outra vai marcar, só que o nosso cérebro é um excelente criador. Ele, para imaginar coisas, ele é extremamente apto, ele é. A palavra é exatamente isso. Ele tem a maior capacidade de criar coisas. Agora, para lembrar, ele é um pouco mais difícil. E no mundo que a gente está vivendo cada vez hoje, da internet, da tecnologia avançando, as pessoas quererem as coisas tudo muito rápido, você não vai dar conta de lembrar daquela reunião que está marcada para as 3 horas. Você não vai dar conta, muitas vezes, de marcar de algum compromisso que não é um hábito, não é algo rotineiro. Agora, as coisas que você faz todos os dias é mais fácil de você lembrar. Agora, o que você precisa ter um compromisso a mais, algo que depende não só de você, mas de outras pessoas, é extremamente importante você fazer essa comparação, esse acompanhamento. E aqui eu trouxe para encerrar com vocês como organização, com uma mensagem de Pitágoras, e ele fala que com organização e tempo acha-se o segredo de fazer tudo e bem feito. E eu acredito muito nisso, que principalmente pela parte do celular, eu percebi que eu não sou uma das pessoas que mais utilizam o Instagram. Só que eu percebi que eu estava utilizando muito o Instagram para algo que não era produtivo. E é um momento da minha vida que o que eu não quero ser é improdutivo. Então, por mais que eu tinha um consumo já ali baixo do Instagram, eu reduzi mais ainda, porque agora eu tenho tempo para fazer mais coisas. E outra frase também que eu ouvi da boca do Joel Jota, só que eu não sei se é uma citação de alguma outra pessoa, ele disse que pessoas medianas, elas têm metas. E pessoas de alta performance, elas têm métodos. Então, só ter metas é fácil. Agora você precisa ter métodos para atingir seus objetivos e atingir as suas metas. Hoje eu não trouxe sobre como montar uma agenda, porque eu acredito que, não vou falar que isso é extremamente fácil, porque você precisa ter essa noção de tempo de cada atividade, mas eu posso até colocar isso como uma tarefa de casa. Muitas vezes para você sentar e organizar a sua agenda, de você escrever as suas metas, caso você ainda não tenha planejado o seu ano de 2024. E eu espero que as informações que eu trouxe aqui tenha trazido algum insight, um ensinamento, algo que vai agregar na sua vida. Se é algo que você já conhecia, é sempre bom estar relembrando boas informações de estar sempre ali em contato com esse tipo de coisa. Então, foi um prazer estar com vocês apresentando sobre organização e gerenciamento de tempo. Eu espero estar muitas outras vezes passando conhecimento, porque eu vou me esforçar para isso, eu vou atrás. E eu estou totalmente disposto para as pessoas que quiserem conversar sobre a vida, sobre autodesenvolvimento, sobre o que for que seja. E é isso. Um grande abraço, um ótimo final de semana, porque hoje é uma sexta-feira maravilhosa, e até mais.